pessoal, tudo bem com vocês? A receita de hoje é dessa espuma multiuso caseira. Vamos lá? Para essa receita, você vai precisar de 2 colheres de água oxigenada, volume 10. Uma colher de sopa de bicarbonato de sódio. 2 colheres de sopa de detergente, pode ser o industrial ou caseiro. Você vai colocar todos os ingredientes em um recipiente e logo após o preparo você vai utilizar. Não é indicado que você guarde essa receita, porque ela vai perder a eficiência dela, né? Ao longo do tempo, então ela é uma receita que tem que ser feita e usada no mesmo momento. Pronto, agora já está pronta a nossa receita. Você pode utilizar ela tanto nos pratos, louça, como para tirar mancha de roupa branca, mancha do carpete, para limpar rejunte, polir o inox. Ela é literalmente multiuso. Agora vamos fazer o teste. Então vocês podem ver que essa pia aqui está com uma mancha, né? Amarelada, que eu já coloquei, já usei bombril e tudo mais, mas não funcionou. Então eu vou colocar um pouco da misturinha da espuminha e vou deixar agir. Espalha bem. E vamos deixar por um tempo, né? Pra ter o efeito. Também vou fazer o teste aplicando nessa panela de inox, ó, que tá toda manchada de óleo, que queimou toda nela. E vamos passar e deixar agir. Só não é indicado, pessoal, vocês deixarem a misturinha secar tanto na panela quanto em qualquer coisa que você for colocar. O ideal é deixar só um tempo e aí você já dá aquele polimento. E se for depois, realmente tem uma diferença muito grande, né? Lógico, tem outras coisas que dá pra sair mais, tipo isso aqui, mas deu uma melhorada grande, né? Gente, vale ressaltar também que o aço do inox também influencia muito, né? Porque tem uns que não são de boa qualidade, então eles se oxidam mais rápido e também dá mais trabalho para tirar as manchas. Esse material é um tipo deles. Já das melhores marcas, ela demora, ela sai com maior facilidade e também tem mais dificuldade de ficar assim, nesse estado aqui, né? Como essa daqui, ó, que dá trabalho, assim, ter que fazer outras aplicações, que às vezes não sai só com vinagre, nem sai só com sapólio. Então, vale ressaltar isso pra vocês, não ficar, mas não deu certo na minha receita, não deu certo na minha panela. Ó, como saiu, tá vendo? Ainda pode aplicar mais vezes, mas já foi um grande efeito, né?